Yaya, macarrões, gosto demais! Nossa, tô com fome! Onde você vai? Peraí! Tadá! Jan Jan, teu boque! Vamos fazer isso! Cogumelo! Arroz! Bolo! Tadá! Minha vez! Bola de peixe! Agora! Jin Jang Jang! Molha o prato! Yang Yang, teu book completo! Macarrão chinês! Posso cortar isso! Mastigável! Ostra rei! Cogumelo! Sabor saudável! Bolos de peixe! Espetos! É macio! Molho apimentado! Aqui vamos! Agora é sua vez, vá! Sirva-se à vontade! É apimentado e salgado! Me dá um pouquinho de água, por favor! Rabanete em conserva! É muito salgado! É uma mordida! Vai! Kielbasa! 1, 2, 3! Kielbasa, eu sabia! Enoque! Cogumelo! O som é incrível! Tchau, tchau! Bom demais!